2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ô, garapa, caçadinha, top demais, gente. Acompanha nós aí. Rapaziada, provavelmente não vai focar pra vocês. Tem muita folha na frente. Mas deu pra ouvir a pancada, né? Aí já sabe como é. É frito. Tô doido, bicho. Mais um pra nós, rapaziada. Eita, que hoje tá só o luxo. Bicho, quase que voou, rapaziada. Fui ajeitar aqui o foco do paralax pra fazer uma imagem bacana aí pra nós, né? Pra não ficar aquela imagem já toda borrada, toda feia. Isso aí, rapaziada. Tá show de bola, caçadinha. Rapaziada, esse aqui eu não conseguia ajustar o foco do paralax, porque quando eu vi ela já tava na bebida. E quem espera juriti sabe como é, né? Ela levantou o bico daí já é pra voar. Então tive que atirar meio que no vulto mesmo. Foi bem rápido, não consegui ajustar o paralax. Por isso ficou a imagem desse jeito. Slug aí não tem. Tem melhor não. É bater e ficar. Cuida, rapaziada. Rapaziada, estamos encerrando aqui nessa aventura. Aventura essa que deu top demais, hein? Deu boa demais mesmo. Consegui efetuar 11 disparos. 11 disparos com sucesso. Parabéns, já tá guardado aí as outras coisas. Já são 12 horas. Saí de casa 4 horas da manhã. E, rapaziada, consegui filmar todos os abates. Alguns aí teve... eu tava vendo depois, não consegui focar direito. Mas... devido às vezes tem folha no meio, às vezes a gente não consegue ajustar o paralax, mas enfim, moçada, foi uma caçada top, top demais. Eu vou estar dividindo essa caçada aí em duas etapas, moçada, porque eu tô com um problema aqui que eu não posso fazer vídeo comprido não. Qualquer coisinha o vídeo não salva de jeito nenhum, vou ter que salvar em duas partes,
Mas vai dar certo. Vídeo topado aí. Vários abates aí pra quem gosta.